Dona Paula, uma mulher que marcou a história de Arapiraca com a sua própria história. Seu primeiro e único amor, Nezinho, o amor eloquente por seus filhos. A paixão em ajudar os necessitados, principalmente os pobres e os doentes. Seu nome é referência em bondade e despreendimento, pois fazia pelas camadas carentes tudo o que estava ao seu alcance. Era conhecida como a mãe dos pobres. Mostrou gigantismo na gigante terra de Manuel André. Sua vontade de viver foi inspiradora, por isso tornou-se mortal. A festa da canafístula, andar de bicicleta, os filhos, o sarampo, os pobres, os doentes, a política, a dor da perda do seu grande amor, a vitória do filho deputado, do filho vereador, entre outras coisas, marcaram a história de Dona Paula. O que ela plantou nesta terra a tornou imprescindível. Assim, tornou-se uma das raízes de Arapiraca, eternamente viva em nossas memórias.